Sorkin. Tudo bem? Calma, não fique nervosa. Como vai? Esse foi o início de tudo. Quando eu conheci a Natalie, havia uma peixaria no primeiro andar do prédio. Você lembra do cheiro? Era horroroso. Dávamos nomes de partes do corpo para os algoritmos. Vísceras, cabeça, brânquias. Foram tantas interações que acabamos ficando sem nomes. Mas você arrasou. Acertou na mosca. O código que mudou as pesquisas na internet para sempre. O algoritmo que lançou a Titan. Todo dia, por 15 anos, mantivemos o tempo operacional do sistema em 100%. E agora, a ferramenta criada por você é o alicerce de tudo que a Titan representa. E-mail, livros, notícias, saúde, mídias sociais, isso no seu desktop ou então no seu bolso. Em breve, nós estaremos em toda parte. Então, Natalie, eu ficaria de verdade imensamente grato se você fosse a primeira pessoa a dividir com todos os usuários o novo produto da Titan. Olá, Andy. Olá, Natalie. Tudo bem, pessoal? Sou a Andy. Muito prazer. Sou a Andy. Tem 2 milhões de usuários logados agora. Conserte os bugs. Prazer. Pelo visto, a Andy foi programada para agir com uma certa cordialidade repetitiva durante a apresentação. Vamos fazer uma pausa e a gente já volta. Conserta isso. Carregando. Sem sinal. O que está fazendo? O Linus quer te ver. Vai beber isso? Acha que é uma boa ideia beber justo agora? O Linus disse que você tem até sexta para consertar a Andy. Ele quer um lançamento impecável. Não dá para fazer até sexta. O Linus não deu outra escolha. Diga a ele que eu já vou. Você ouviu isso? Aplicativo da Morte. Versão brasileira Drymark. Oito finalistas no campo de treinamento da Titan. Aplicativo clique certo. Pressione F1 para detalhes do herói. Vai. Tchauzinho. Ah, caiu na minha armadilha. Se você sempre ganha, não tem graça. Por que eu faria um jogo para perder?
Você morreu naquela explosão, você lembra? Aí, tecnicamente, a explosão te atingiu primeiro. Eu ganhei. Olha, na próxima você já era, sabia? Tá aberta. Precisa mesmo de um decorador. Sabe do que eu preciso? De um ferro de solda e uma placa de vídeo. E o Mateu? Ele me matou. É, mais um bom motivo pra não andar com esse rapaz. Ah, mãe, relaxa aí. A gente terminou. Eu só preciso de alguém pra conversar e eu confio nos códigos dele e não nele, então... Ah. Eu tô só observando. Tem certeza de que tá pronta? Eu testei 1000 vezes o meu aplicativo. Eu tô confiante. Eu não disse isso, e sim. Quer mesmo entrar pra Titan? Eu esperei por isso a vida toda. Tá bem. E nada de ter que se safar de problema, Jesse. Não vai ter confusão. Fica tranquila. Não foi você que se meteu em confusão. Olha, a Titan curtiu o aplicativo. Eu quero a grana deles. É muito simples. Você tem mesmo algo em comum com seu pai. Pode parar. Tá bom. Vamos lá? Eles vão mandar um carro. Titan está vindo buscar você? Relaxa, é uma Andy. Dirige sozinho. Por que não vem ver? Mas não falhou no lançamento? Já tem 3 meses, já consertaram. Vai ser um sucesso. É melhor do que eu pensei. E aí, você tá na frente ou atrás? Espera aí, o carro não tem motorista? Isso aí é seguro? Ai, mãe, olha, já rodaram quase 2 milhões de quilômetros e só teve um acidente. E a culpa foi do outro cara. A culpa é sempre do outro motorista. Olá, Jesse. Sou a Andy. Por favor, me diga no que posso lhe ajudar. Isso é maneira. Quem é Andy? Interface linguística por ativação de voz da Titan. Bom, toma conta da minha filha, Andy. Não se preocupe, Emily. A Jesse está segura comigo. Ouviu? Vocês falam a mesma língua. Te amo, mãe. Também te amo. Ah, legal, Andy. Vamos para Titan. Carro sem motorista. Indo para Titan, sede da empresa. Na verdade, Barclay. E Andy. Sou vice-presidente de desenvolvimento de negócios da Titan. E também sou a voz. Parece que o Springer te deu dupla função na empresa. O Linus gosta de operações enxutas. Pelo que eu tô vendo, as coisas são bem enxutas por aqui. Ainda estamos aprimorando alguns elementos antes de encher o prédio com a equipe. Mas que lugar melhor para os jovens mais brilhantes do mundo do que o novo centro de operações da Andy? É, eu vi a apresentação há alguns meses. Já conseguiram fazê-la rodar direitinho? Ela trouxe você aqui, não trouxe? Isso vai conectar você a ela. Ela vai ser sua identidade, senhas, calendário e centro de comunicação. Mas primeiro, só preciso que você clique em aceitar. E o que eu vou aceitar? Cláusulas de confidencialidade, procedimento padrão. E se eu não aceitar? O Linus me pediu para desejar toda a sorte em suas futuras empreitadas. Só clicar e aceitar? As famosas últimas palavras da internet. Bem-vinda à Titan Tecnologia Internacional à Titan Tecnologia Internacional e Network.
onde eu vou? Por favor, selecione o andar. Primeiro andar, entrada e recepção. Segundo andar, salas de reunião e estações de trabalho. Terceiro andar, dormitórios. Quinto andar, escritórios dos executivos e acesso ao terraço. Andy, o que, que tem no quarto andar? Infelizmente, você não tem acesso no momento. Beleza, então pro dormitório. Anda logo, anda logo. Perda de sinal. Bem-vinda ao lar, Jesse. Valeu, Andy. Pensei que tinha me matado na explosão. Maneiro, gostei. Curtiu o passeio de carro? Hum? Vai desbilionária. Aí, fica tranquila, tá? Nesse ramo ninguém liga pro seu passado. O que importa é o futuro. Não tô preocupada. Eu vim ganhar e voltar pra casa. Eu não vou embora. Eu não quero estragar sua festa, mas se quiser ganhar, vai ter que me vencer. E isso não vai acontecer. Reunião de boas-vindas em 5 minutos no terceiro andar. Também ouviu? Ouvi. Vamos fazer o que o robô manda. Primeiro as damas. Não, pode ir. Sério? Vai, anda logo. Valeu. E aí, tá nervosa? Não vai surtar, hein? Algumas pessoas não aguentam. Sabia que esse é o prédio de onde aquela moça se jogou? A senha A-T-E-L-O-G-O. Até logo! Você tá tentando me tranquilizar? Eu só tava jogando conversa fora. Olha, ia ser mais fácil se a gente não fugisse do assunto. Eu gosto de fugir. Você não pode me castigar pra sempre. Andy, segundo andar. Pra sempre não, mas assim você não vai conseguir muita coisa, tá bom? Preciso de foco. Ah, eu mereço. Tá me cozinhando há 9 meses. Olha só, eu acho que agora é a hora perfeita. A gente tá no prédio da Titan, onde a nossa história começou. A gente pode virar um casal poderoso. Que tal amigos poderosos? Eu tenho outra escolha? Não mesmo. Ainda não. Você não desiste? Ah, esse é o meu charme. Jesse e Mateu, obrigada por se juntarem a nós. O senhor Springer espera que todos cheguem 5 minutos antes das reuniões. Só fomos avisados da reunião há 5 minutos. Obrigado, Barclay. Seja boazinha e traga uma xícara de chá verde. Ok. Inovação. Perturbação. Revolução. Gênesis. Antes do homem pisar na lua, muitos outros morreram tentando. Por quê? Porque a mudança causa dor e a dor provoca mudanças e exige sacrifícios. E é exatamente o que eu estou procurando neste programa de treinamento para jovens. A próxima geração, a próxima leva de jovens homens e mulheres que irão desafiar a si mesmos. Nos levar até o futuro. Não importando os percalços do processo. Ian, cadê ele? Cadê o Ian? Oi? Sua impressora 3D é magnífica. Por que não divide com o mundo que ela tem de especial? Ah, é um modelo de baixo custo e escalável. Sim, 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 eu sei disso. Eu quero saber o que, que ela tem de especial. Impressione a mim e a todos. A minha impressora imprime outras impressoras 3D. É isso, garoto! Agora sim esquentou! Quem é o próximo a vir aqui? Quem é? Maravilha, vamos lá? Vamos lá!
Eu sofro de uma asma severa. Odeio ser fraco. Então eu comecei a hackear meu corpo. A unidade no meu braço mede coração, respiração, níveis sanguíneos, mede tudo. Recebo respostas imediatas nos meus óculos. E meu software me diz exatamente como e quando comer. E pra que um inalador de plástico quando se tem um chip de silicone? Se nós queremos levar o corpo ao limite, precisamos melhorar nossos processadores. Eu quero eliminar a linha que existe entre o homem e a máquina. Eu sou a Stacy. Aos 14 anos, fundei meu primeiro capital de risco, que eu vendi aos 16 por um valor confidencial. Em vez de me aposentar ainda no ensino médio, eu decidi me aventurar e seguir carreira no mundo das startups. Graças ao meu pai, tive o prazer de conhecer o Linus desde que eu nasci, mas garanto que eu não sou um caso de nepotismo. Alguns simplesmente nascem com o dom do conhecimento. Maravilha. Vamos lá. Oi. Como vai? Ok, vai em frente. Bom, eu sou o Mateu e quando eu era pequeno eu não tinha condições de ter um videogame. E aí eu criei o meu próprio. Quando eu tinha 10 anos, eu tinha um fliperama na minha garagem. E dois anos depois, eu comprei meu primeiro carro com 1.600 moedas. Então, jogos pra mim são mais do que uma diversão. São uma forma de arte, de nos transportar pra mundos diferentes e também de abrir portas pra vidas diferentes. E é isso que eu pretendo fazer. Então, obrigado. Ótimo, agradeço a todos. Maravilhoso. Este é o motivo de tudo. Talento, paixão, ideias. Mas vocês estão aqui porque isso não basta. É o mercado que leva à inovação. Você discorda? Ideias levam à inovação, não dinheiro. Eu posso fazer vaquinhas para levantar fundo, criar software abertos e criar um processo ainda melhor. Por favor, vá em frente. Continue a me ensinar como eu devo entregar minha empresa numa bandeja. E aí? Eu criei um aplicativo que conecta pessoas do mundo todo para colaborarem em softwares gratuitos. Aqueles que conhecemos online não precisam ser só amigos. Podem ser nossos designers, engenheiros, nossos cientistas. Se a melhor programadora mora numa cidadezinha no Sudão, eu quero encontrá-la. Com um aplicativo, a gente pode expandir o desenvolvimento de softwares e construir ferramentas para todo mundo. É uma rede social para que as pessoas que pensam igual dividam suas ideias em prol de um mundo melhor. Eu já vi o seu aplicativo, é bem interessante. As possibilidades são infinitas. Criação de sistemas de comunicação em casos de desastres, planos de pagamento em países de terceiro mundo. A criação de um algoritmo para competir com a Titan. Obrigada. Muito bom! Muito bom e muito pequeno. Você tem uma oportunidade de revolucionar a forma como as empresas lidam com seus funcionários. Na verdade, tornaria os funcionários obsoletos. Isso não é um acampamento de verão e também não é um estágio e não é uma formação de aprendizes. Não precisam pegar meu chá porque eu já tenho uma formada em Harvard para fazer isso para mim. Isso não é uma competição. Sejam implacáveis. Obrigado. Olha só, você foi ótima. Vai dar tudo certo. Dá pra parar com isso? Ah. Eu tô tranquila. Não tá. Não. Só pra constar, eu concordo com você. Seu pai é um dinossauro na área. Aí, cara, o pai dela já morreu. É um pouco mais complicado que isso. Bom, pelas transcrições que eu ouvi, acho que tá mais do que claro, né? Parece que o Springer nem teve que fazer o teste de paternidade. Ah, do que ele tá falando? Os arquivos da justiça são confidenciais. Eu ia te contar na hora certa.
Uma letra maiúscula e um número na sua senha afastaria os hackers russos. Ah, foi mal, mas quem é você, hein? Não precisa responder. Vou hackear seu celular e em 5 minutos eu fico sabendo. Só que eu não tenho um smartphone. O meu é básico. Basta invadir a companhia telefônica para ter internet grátis. Vai ser um desafio. Ué, vai em frente. Ah, e fica tranquila. Casos de delinquência juvenil também são confidenciais. É o nosso segredinho. Solicitamos sua presença no escritório de Linus Springer em 4 minutos. Viu só? Já tô 1 minuto atrasada pra reunião com o Springer. Depois a gente conversa, eu prometo. E você, cuida da sua vida. Meus parabéns. A primeira pessoa a me repreender na minha nova sede. Você precisa de um decorador. Objetos físicos não despertam meu interesse. Pode ir. Experimente. Não há por que nos limitarmos a coisas que podemos tocar. Dê a seu respeito. Impressionante. O computador é uma parte de mim. Dizem que está no meu DNA. Ah, DNA é só um código. O código é uma grande parte da minha vida. Ai, não deixe os outros julgarem seus esforços. Foram a inteligência e a ambição que a trouxeram onde está hoje, não o DNA. Ué, o que foi? 18 anos e ninguém tem nada legal para dizer. É, pois é. Conversas são supervalorizadas. Eu prefiro atitudes. Beleza, então vamos a elas. Maravilha. O que você quer fazer? Eu não sei. Por que não me surpreende? Tá certo. Tudo bem. Vem. Prepare-se para a surpresa. Entrada da sala de projeção. Pesquisas em tempo real. Enviadas do mundo todo aos nossos servidores. É, coisa linda, né? Como poesias de fluxo de consciência escritas pela internet. Isso. Eu gosto de lembrar aos meus funcionários que tem gente usando esses produtos, equipamentos médicos, direções... Ainda precisa de funcionários, né? É, por enquanto. Você já esteve no subsolo? Ah, desculpa. Infelizmente, eu não tenho acesso no momento. Entendi, mas podemos dar um jeito nisso. Isto é um protótipo rudimentar. Será a impressora 3D mais rápida já criada. Não só polímeros, circuitos, área ótica, protética. Essa maquininha aqui pode fazer qualquer coisa. Quando vai ser vendida? Ah, eu não a criei com o intuito de vender. Minha pretensão é levá-la para Marte. A última peça do quebra-cabeça são os orgânicos. Se você estivesse a 400 milhões de quilômetros de um hospital, não seria útil poder imprimir seu próprio rim? Isso não é um rim. Não, tem razão. Isso aqui é você, olha. Olá, Jesse. Viu? Eu tenho senso de humor. Mais alguma surpresa no quarto andar? Nada de impressionante. As coisas mais legais estão no subsolo. O que tem no subsolo? Vem comigo. É onde ficam os propulsores a jato? Aqui embaixo, minha jovem, fica a internet. Tava achando que era alguma coisa pornô. Sabe por que eu voltei pra esse prédio? Uma combinação de peixe e nostalgia? Foi mais do que isso. Quer dizer, aqui, antes de ser uma peixaria, tinha sido a primeira central telefônica da Costa Oeste? Ou o primeiro computador de uma rede informatizada da América do Norte? E aí? Aí teria sua própria Meet Me Room. Todos os cabos de diferentes provedores se conectam bem aqui. Também chamado... De internet. Correto. Todos esses fios, todos os 01010101 fluem de mim. A informação
está em toda parte e controlamos bem daqui, do sistema nervoso. As agências adolescentes, qualquer coisa nós conectamos. Tudo controlado nestas salas. Venha. Então, o que faz com tantos zeros e uns? Eu ganho. Conhecemos nossos usuários melhor do que eles próprios. Ambições, sonhos, expectativas, está em nossas mãos fornecer o serviço a eles. Somos um grande provedor de serviço. Que tal a gente dar uma olhada? Não, Jess, por favor. Por segurança. Eu não ia postar, só ia mostrar pra minha mãe. O que aconteceu foi o seguinte. Eu não queria ficar preso a uma filha que eu nem sabia se era minha. Você nunca procurou saber. Isso importa? Você tem 18 anos e você tá ótima. Você teria chegado até aqui se eu não tivesse te dado tudo? Ah, quer dizer que me fez um favor. Por que você acha que tá aqui? Pra ganhar. Obrigada pelo passeio, foi inspirador. Sinais de depressão. Meninas da webcam. Elevador. Cadê você? Na festa silenciosa. Aí. Me desculpa se eu fui grosseiro aquela hora. Eu levo a minha privacidade a sério e eu não respeitei a sua. Isso não existe aqui. Só se permitir que tirem de você. Eu sou o Ciborgue 727. O quê? Caso você queira me achar. Eu não tô afim, eu tenho meus próprios segredos. E quando se esconde de mim? Eu acho que tem razão sobre a questão de privacidade. Me fala, como foi passar um tempo com o papai? O meu namorado me traiu com a líder de torcida. É o que sempre acontece. Ah, por favor, para. Quantas vezes a gente já falou disso? Eu já me desculpei. Eu sei, foi mal. É que isso tudo é muito estranho e... Que bom que você tá aqui. É legal ver um rosto conhecido. Ah, e uma bunda. Não esquece da minha bunda. Impossível esquecer da sua bunda. Olha, eu não tinha que ter vindo. O Springer só quer meu aplicativo pra dominar o mundo de uma antiga peixaria. Nossa, pra uma idealista você é desconfiada. Ele não tem meu aplicativo. Mas vai ter amanhã, quando você mostrar. Você vai arrasar. Mas sabe qual é? Você precisa de um slogan, entendeu? Clique certo, transformando o que é global em social. Puf! Não, é horrível. Ele acha que pode controlar a internet, mas não pode, ninguém pode. E eu não vou ajudar ele. Então o que vai fazer? Vou criar uma coisa nova. Uma coisa mais... Titan. Trabalhou nesse aplicativo 2 meses, né? E quer criar alguma coisa do dia pra noite? Desculpa, não vai rolar. O que a Titan precisa é de uma ferramenta para as pessoas dizerem o que acham das outras. E não dessa cultura falsa e de uma chuva de trollagem anônima. Se são inimigos, é só dizer verdade pura. Uma rede antissocial. É, eu tô vendo capital sendo investido. Muito legal. De novo se autodestruindo. Não, finalmente eu tô vendo com clareza. E aí, estão trabalhando no quê? Calma, eu não vou roubar nenhuma ideia que valha menos que 25 milhões. Ah. Mostra aí. O quê? O seu aplicativo. Ah. Como é que é? É um jogo pra uma pessoa. E usa a câmera do celular pra sobrepor o jogo no ambiente à sua volta. Então você vai gostar do novo jogo de tiro da Titan. Vai ser lançado daqui a uns meses. O quê? A Titan tem um jogo assim? Tem. Toda empresa de tecnologia tem um jogo de realidade de tiro. Não é isso que vai apresentar amanhã, né? Tá bem. Fica tranquilo. Eu faço as coisas acontecerem. Acho que a verdade pura cairia muito bem agora. Oi! Deixa a estagiária pra lá. Eu e você temos muito pra conversar. Elevador. Andy, terceiro andar, por favor.
Aplicativo clique certo. Novo arquivo. Nome. Lista da morte. Comentário. Uma rede antissocial. Estrutura. Quer adicionar a lista da morte para a área de trabalho compartilhada em clique certo? Nascem com o dom do conhecimento. Apresentação do aplicativo, 50 minutos atrás. Não. Clique certo. É uma solução colaborativa que conecta desenvolvedores e engenheiros do mundo inteiro na criação de ações sociais ininterruptas. Clique certo, transformando o que é global em social. Muito obrigado. Obrigado. Muito bom. Excelente. Maravilha. Voilà, como dizem os franceses. Eu tô tão feliz que eu vou até dançar. E, Todd... O que disseram do... Ah, eu te ligo depois. Ele roubou de mim e você sabe disso. Acontece que disse que desenvolveram juntos. A gente só conversou, mas o aplicativo é meu, o código é meu. Cadê a garota que gosta de dividir as coisas? Mateu viu o potencial, assumiu o risco, é ousado, não se ensina isso. Você não pode fazer isso. Eu posso e fiz. Pelo seu contrato com o Titan, eu tenho todo o direito de fazê-lo. Vocês dois, vocês são horríveis. Ah, devia encarar esse fato como aprendizado. Então acha que isso é ser pai? A vida é assim, Jesse. Você tá nervosa. E devia estar. Use isso. Seja impiedosa. Onde estávamos? É, eu vejo um futuro lindo daqui da minha cadeira. Sem sinal. Jesse, abre a porta. Qual é? Foi mal. Você não podia desperdiçar uma oportunidade assim. Jesse, qual é? Olha, eu fiz aquilo por nós dois. Cala a boca! Impiedosa, não é? Pode deixar comigo. Deseja modificar o código-fonte de clique certo? Agora sim eu quero ver. Acesso aberto. 18 anos e pronto pra uma conta bancária com 8 dígitos. E pra uma bela bunda. Olha... O futuro pertence àqueles que o tomam. Que impiedosa. Eu gosto de ser impiedosa. Vem cá. Quê? Muito fácil. Ai, não sei se é uma boa ideia. Eu não vou dirigir, policial. O que foi? Faz o 4, fala o alfabeto ao contrário. Relaxa, tá tranquilo.
Tá bom. Ah, é? Tá, seu louco. Aí, eu só me arrisco quando vale a pena. Vamos nessa, vamos sair daqui. Carro sem motorista. Carregando pré-visualização do aplicativo. Procure pessoas aqui. Você ainda não tem atividades. Parabéns. Você e Matheus são inimigos. Fique esperta. Pista da morte. Oi, gente. Bom dia. É bom vê-la de novo, Jesse. O que que houve? Matheus. Então, o Matheus estava dirigindo. O carro dirigia sozinho. Ele estava no banco do motorista e você estava no banco do carona. Do lado dele, isso. Mas ele me deixou. O carro me deixou. Eu fui deixada na rua. Carregando. Eu sei. Olha, eu acho que se a gente não tá dirigindo, então não é roubo. E olha só, se isso não é uma lei, tinha que ser. Pera, vai vomitar? O que pode foi? Pode parar o carro rapidinho? É só pedir pro carro você parar. Você fala, pede. Andy, dá pra parar o carro agora? Desculpe, não é seguro parar o carro. Andy! Para! Desculpe, não é seguro parar tá o carro. Pronto, tá parando. Parando o carro. Sai fora. Cuidado pra não... Você se lembra disso aí? Stacy, você se lembra disso? Onde pegou isso? Você postou ontem. Todo mundo viu? Todo mundo viu. E viralizou? Carregando. Por favor, se sente. Um carro sem motorista, né? Ah, veja bem, é o computador dentro do carro que o dirige. Posso ver a carteira de motorista do computador? Nosso software é mil vezes mais seguro que qualquer motorista humano. Mas não é o que parece, com certeza. O mau funcionamento foi humano, não da máquina. O carro monitora sua localização, a atmosfera, a pressão nos pneus e envia todos os dados dos servidores para os meus engenheiros. Eu posso mostrar o trabalho deles. Carregando. Me passa os dados e aí sim a gente conversa. Me traga uma intimação que eu passo a você sem problemas. Muito bem. O carro. Alguém daqui pode manipulá-lo remotamente? Como assim, hackeá-lo? Isso. Me mostra o ser humano capaz de invadir o meu sistema que eu dou a ele ações da minha empresa. Bom, eu vou até escrever isso. Em letras grandes. Sala de reunião. Não adianta espiar. A sala de reuniões é a prova de som. Ele não liga pra ninguém, só pra ele mesmo. Ele pensa numa escala diferente. Acha que a tecnologia vai salvar o mundo. Enquanto isso, não se aborrece com detalhes. Detalhes tipo o Mateu? Ou a filha dele? Ele não achou que você viria. Pois é. Ele não me conhece. Você tem uma ligação. Deixa aí na espera, é só atender. Jess. O quê? Sua mãe tá aqui. Mãe, o que você está fazendo aqui? Ela continua sendo observada, mas ainda é sua mãe. E é a melhor em tecnologia da corporação, então estou feliz por ela estar aqui. Sente-se.
Então, quando foi que você viu o Mateu? Ontem, depois das apresentações. Vocês foram namorados, terminamos, né? Terminamos, já tem um ano. Ele e Stacy ficaram íntimos bem rápido. Ele é livre para cometer os erros que quiser. Me fale sobre o Clique Certo, o aplicativo que ele teria roubado de você. Mateu roubou o Clique Certo? Ele tentou, mas não importa, é da Titan agora. Nossa, isso te irritou, né? Eu ficaria irado. Eu fiquei, mas eu não machucaria ele. Seu ex-namorado rouba sua ideia, começa a sair com uma riquinha bonitinha e no dia seguinte, puf, desaparece. Quer saber? Não me parece nada bom. Eu acho que estamos nos precipitando aqui. Nós temos uma jovem rejeitada com um ex-namorado que roubou sua ideia de milhões de dólares. Bilhões de dólares. É, exatamente. Jesse, onde estava ontem à noite? No meu quarto, no meu computador. Preciso saber o que fazia no computador para podermos esclarecer. Eu estava na internet, estava jogando. Está ciente de que o aplicativo que você criou e diz que o Mateu roubou foi hackeado ontem? O Mateu está na sua lista de inimigos? Ele é seu inimigo? Ramon, já chega. É complicado. É, tá parecendo mesmo. Jesse, volta. Não. Jesse, para. O que você fez? O Mateu é um babaca, mas eu nunca machucaria ele. Ok, mas me responde. Tem alguma ideia do quão sério isso é? Tenho. Ah, tenho? Então eu quero que você vá para casa, porque o dinheiro não vale o risco. Eu okay? Não vim pelo dinheiro, e você sabe disso. E aí, eu simplesmente apaguei. Nossa, eu tenho muita sorte de estar viva, gente. E de voltar pra competição também, é claro. Então, a gente vai trabalhar, é? Sim. Jesse, precisa aprender a compartimentar. Olha, eu podia ter morrido, tá? Mas não morri. E eu tô cheia de trabalho, então... Você é um monstro. Nossa! Então, agora eu sou sua inimiga? Porque a gente sabe da sua listinha da morte. Na verdade, eu dei uma olhada no seu aplicativo, porque tá com muita atração, tá todo mundo usando. Aí eu entrei e vi que você não tem nenhum inimigo ainda. Mas eu posso ajudar nesse quesito. Você tem um novo inimigo. Fique esperta. Eu não tô acreditando que estão usando isso. Por se chamar desenvolvimento de software, requer, é claro, o uso do software. Isso aí não roda no meu celular. Quer saber, Jesse? Você tá certa. É libertador poder dizer na cara da pessoa que a odeia. Olha só esse negócio aqui. 33 formas de morrer trabalhando com TI. O número 6 vai fazer você literalmente se jogar de uma ponte num carro sem motorista. Ai! Tá maluco? Para com isso. Ficar plugado nessas máquinas deve ter roubado pouco de decência que vocês ainda tinham. Meu detector de psicopata tá com algum problema. Pip, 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 pip. Não, ó, tá funcionando normalmente. Sala de espera do elevador. Parabéns, você e Ping são inimigos agora. Fique esperta. Foi mal, eu achei que eu tava sozinha. A gente nunca tá sozinho. Você tá me seguindo? Eu só tô seguindo a minha curiosidade. Como fez isso? Fez o quê? Ué, se fez o mesmo clique certo, não deve ter dificuldade pra escrever códigos. Eu tô impressionado com a sua rapidez, você é boa. Eu saquei. Como botou a lista no servidor da Titan? Fez atualizações remotas? Eu não sei do que você tá falando. Porta dos fundos, ataque forçado. A senha da Titan é só senha, sério? Ninguém invade a Titan, é impossível. Olha só, tudo pode ser invadido. Como sei que posso confiar em você? Eu vim até você. Eu não sou o Springer, nem a polícia. Teoricamente, se eu fosse fazer um aplicativo pra Titan, eu ia dar um jeito do meu filho, às vezes, ligar pra casa e avisar.
A Titan acha que é a porta dos fundos. Mas você que é. Teoricamente. Mandou bem. Desculpa o incômodo. Eu vou deixar você voltar pro celular. Ou pra sei lá o que as pessoas fazem quando estão sozinhas. Finalizado. Monitora os dados de regeneração e finalização. Você atingiu 40% na finalização. Por favor, reponha com bebidas energéticas e vitaminas. Não deixe eles te irritarem. Andy, acende a luz. Andy, acende a luz. Andy, checar sinais. Monitorando os sinais vitais. Por favor, reponha com bebidas energéticas e vitaminas. Sério? Andy, destranca a porta. Destranca a porta! Batimentos cardíacos baixos, administrando adrenalina e estímulos elétricos. Não é disso que eu preciso. Administrar esteroides. Batimentos cardíacos caindo, administrando adrenalina e estímulos elétricos de emergência. Andy, por favor, por favor. Andy, por favor. Troca. Bom dia, Jesse. Seu inimigo foi derrotado. O quê? Feed de atividades. Dois dos seus inimigos foram derrotados. Matthew, ping. Peraí. Perfil. Seu perfil. Deletar perfil. Atividade não disponível no momento. Não está disponível? Acesso negado. Todas as atividades do seu perfil foram suspensas. Não. Não. Ele achou que o sistema iria salvá-lo. Dois jovens em dois dias. Não se deve confiar a vida a uma máquina. Se tem alguma coisa errada com a máquina, não culpamos a máquina e sim o engenheiro. Ele a criou. Está querendo dizer que ele cavou a própria cova? Ele estava bem antes de ligá-la à Titan. A Titan conduzia o Matthew. A Titan tem muitos engenheiros, então não vai faltar culpado. Talvez não seja culpa dos engenheiros. Talvez seja do CEO. E levar o músculo à completa exaustão. Enganar o corpo. E treinar 20 minutos por semana. O que está fazendo com esses jovens? Dando a eles a oportunidade de suas vidas. Se eles viverem, não é isso? Talvez esse ramo não seja o certo para eles e cada um tem que saber de si. Não. É bem difícil se manter na liderança quando se tem uma filha pequena dependendo de você. Decisões. Sacrifícios. Eu não deixaria uma filha adolescente ficar o tempo todo no computador. Onde estavam os seus conselhos quando precisei? Quero os registros da Andy. E dependendo do que eu achar, provavelmente vou precisar de tudo. Na minha mesa. À vontade.
É só deixar a intimação lá. E eu gostaria de ver seu distintivo. Meus advogados, eles adoram detalhes. Eles são muito bons, sabia? Tomara que sim. Tô de olho, hein? Eu também tô de olho. Acesso negado. Você não tem autorização para acessar o código-fonte. Acesso negado. Você não tem autorização para acessar o código-fonte. Você soube o que aconteceu com o Ping? Eu fiz uma besteira. Eu estava mexendo no aplicativo e o código-fonte está bloqueado. Você criou uma lista de inimigos? Eu tava com raiva, foi só... Ai, Jessie, alguém pode ter invadido. Mas eu não machuquei ninguém, tá? Isso é muito sério, você... Eu sei, mas eu vou descobrir quem tá fazendo isso e eu vou pará-lo, eu vou pará-lo. Não, esse é o meu trabalho, deixa comigo. Mãe, você não pode consertar a confusão que eu criei. Calma. Eles vão me demitir, em observação eu já tô. Mãe... O que foi? Cuidado. Me faz um favor. Saia do sistema. E fique longe da rede da Titan. Tente achar um amigo, alguém em quem confiar. Não quero você aqui sozinha. Droga. Eu preciso de ajuda. Já tentou reiniciar o computador? Pode parar que eu não tô afim de brincadeirinha. Você é o único que não está no clique certo, lista da morte e nem nada. Pois é, eu até tentei entrar, fazer eles rodarem no meu celular, mas não rolou. Precisamos conversar. Então é bom sairmos do aquário da Titan. Aqui ouvem tudo. Essa era a ideia. Eu conheço um lugar com a melhor comida da Costa Oeste. Deve estar aberto. Nossa, agora bateu uma fome. Sensação boa. Saiu um pouquinho de lá. Todo mundo tem que se desconectar de vez em quando. Obrigada. Como soube desse lugar? Então, estava dirigindo um dia, não achei nada bom na internet. Aí dei uma chance. Eu gostei. Une boa comida e outros humanos. Só não joga na internet, senão deixa de ser seu. É uma pena não poder dividir essa delícia com o mundo. Sacrifícios. Falou igual o Springer. Não é esse tipo de sacrifício que eu estava falando. Para alguém viciado em tecnologia, você até que se esforça para evitar. Não quer dizer que eu goste. Por que trabalha com eles? Bom, quando os robôs finalmente conquistarem a raça humana, eu vou poder derrotá-los. Os computadores não são piores que algumas pessoas. Os computadores podem estar se preparando para conquistar a Titan agora. O mais incrível é você acreditar nisso. Eu aprecio a simplicidade e a lógica por trás da tecnologia. O problema é a ambição do homem. Tecnologia verde, a luta contra a fome, todo conhecimento humano na ponta dos dedos. Então não tá nessa por dinheiro? Eu não disse isso, mas eu não preciso de muito para fazer o que eu quero fazer. Mas e você? Algum delito ultimamente? Não, nenhum delito. Tá parecendo a minha mãe. O mundo gosta de punir os que expõem a verdade. Minha escola passou 10 anos encobrindo aquele infeliz no departamento de matemática e eu expus a verdade. Talvez invadir o jornal da escola e atrair a imprensa local tenha sido exagerado, mas... Você fez a coisa certa. Infelizmente, a culpa caiu para sua mãe. É, mas ela me salvou. E quase perdeu o emprego. E...
Eu tenho medo das coisas piorarem. Você invadiu o seu aplicativo e criou a lista da morte. É uma brincadeira inofensiva. Só que não é tão inofensivo. Olha só, o Mateu estava bêbado e no volante. Foi algum bug não testado no hardware. Ping confiou a vida ao computador e os computadores falham. É, eu sei, mas... Não houve assassinato. Só códigos fracos e acidentes. Espero que esteja certo. Acho que a publicidade viria a calhar, né? Você acha? Eu acho. Ah, então quem sou eu pra discordar? Meu amorzinho, pode ficar à vontade, que eu só vou dar uma checada no meu e-mail rapidinho. Posso te fazer uma pergunta indiscreta? Indiscreta? Uhum. Poxa, pode, é claro que pode, mas indiscreta... Em que sentido? Nossa Senhora. Então... Por que você não adianta o lançamento do clique certo? Acho que devia lançar imediatamente. Sabe o que, que eu acho? O quê? Que isso? O quê? Você ouviu? Linus. Que é? Linus. Hã? Certo ou errado, o aplicativo é bom. É verdade. E eu acho que é um bom projeto. E eu acho que você tem que ficar à frente. Você acha coisa linda? Uhum. E também acho que a noite tá linda lá fora. E devia aproveitar a vista. Ah, minha vista tá linda daqui. Lista da morte está transmitindo sua localização. Parabéns. Você tem um novo inimigo. Fique esperta. Ai, que droga. Alô? Melhor desligar isso. Os dados, tudo isso é transmitido. Claro, se não quiser ser rastreada. O quê? Minha mãe tá no hospital. Ela está com edema devido à pancada na cabeça. Precisa de tempo para melhorar. Tem que achar o responsável. Vou achar. Eu não te localizei ontem à noite. Você está me seguindo? A Titan sabe onde todos estão, mas por algum motivo não acharam você. Peraí. Acha que eu fiz isso? Com a minha própria mãe? Eu acho que uma sucessão de coincidências está começando a se parecer com uma série de eventos interligados. Eu não consigo saber se você é a autora ou a próxima vítima. De qualquer modo, fique esperta, Jesse. Fique esperta. Thank you.
Sua mãe está bem? Quem é você? Não pode se esconder no quarto para sempre. Sai agora daqui. Não posso sair. Estou em toda parte. Quarto. Tá bom? Quer um inimigo? Então você tem um inimigo. Andy, aceite todos os inimigos. Obrigada. Todos os inimigos aceitos. Um inimigo quer encontrar você. Na impressão, em 5 minutos. Bom trabalho, Andy. Disponha, Jesse. Você? Eu o quê? É você que tá fazendo isso. Você marcou o encontro. Como veio até aqui? É uma área reservada. Ai. Então, eu fiz um favor especial ao Linus. E ele me deu acesso especial em troca. Ele sabe que você invadiu o clique certo? Por acaso pareço uma hacker nerd? Sem ofensas. Eu vou fingir que eu não ouvi isso. Tá bom, agora é sério. Você tem que dar um jeito, entendeu? Vamos lançar o clique certo e precisa consertar os bugs. Tipo, o Tinder dando match entre mim e o meu primo, sendo que ele nem tem carro. O que é isso? O que tá fazendo? Eu não tô fazendo nada. O que você ia fazer? Eu sabia que tava tentando me matar. O que vai fazer, Jesse? Eu sei que é verdade que o seu ex-namorado queria transar comigo, mas não precisa me matar por isso. Stacy, larga logo essa faca. Eu não vou fazer nada. Quem está fazendo isso? O que, que você está falando? Quem é que está fazendo isso? Não me mata. Por favor, não me mata. Por favor, não me mata. Por favor, Jesse. Que maluca, minha cabeça tá explodindo. Se ela não fosse pobre, ia levar um processo. Polícia, abre a porta. Jesse, eu sei que você está aí. Abre a porta. Tô indo. Eu tenho um mandado pra prendê-la. Eu já sei, é o aplicativo, mas eu posso explicar. Foi ideia minha, mas o resto não foi minha culpa. Não me importo com a invasão. A acusação é de assassinato. O quê? Mas o que aconteceu? O corpo da Stacy foi achado com uma faca, com suas digitais nela. Você está presa. Mas eu não fiz isso, você não está entendendo. Precisa descobrir rápido quem fez isso. Eu entendo. Não, você não, você comigo. Não está entendendo. Você não pode agora, me prender. Jesse, eu não posso ficar aqui, comigo. Você não sabe você com quem está lidando, presa. Detetive, por favor. Por favor, me deixa resolver. Tá cometendo um erro. Você tá cometendo um erro. Por favor. Jesse. Tem que acreditar Jesse, em mim. Por favor, eu para. Eu não fiz isso. Eu não matei ninguém. Jesse. Ai, meu Deus, é a minha mãe. Jesse. Eles vão atrás da Jesse. Minha mãe. Jesse. Isso é um erro. Eu Jesse. Não fiz nada. Eu não fiz nada. Me larga. Sua mãe é uma boa pessoa. Será muito bem tratada. Você tem que acreditar em mim. Não tenho, não. Câmera veicular. Detetive Meyer. Oi. Alô? Sim, é ele. Pode passar. Eu estou ligando do Departamento de Crédito ao Consumidor a respeito de uma transferência pendente de 12 mil dólares da sua conta bancária. Não, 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 não.
Cancela, cancela isso. Para isso, eu preciso confirmar sua identidade. Qual o nome de solteira da sua mãe, senhor? Mas eu não autorizei nenhuma transferência. Por questões de segurança, eu não posso seguir com a operação se não confirmar alguns dados de sua identidade. Quando o senhor abriu sua conta, escolheu uma imagem de segurança. Que poderia imagem? Descrevê-la para mim, por gentileza? O nome de solteira da minha mãe é Castro. É, eu sinto muito, senhor. Não bate com os registros. Isso é loucura! Eu sinto muito, senhor. É, o senhor poderia responder a nossa pesquisa de satisfação? Ei, cancela! Assim, nosso serviço? Cancela a transferência! É claro, senhor. Caso deseje cancelar a transferência, por favor, dirija-se a uma de nossas agências autorizadas. Nossos registros indicam que a agência mais próxima no momento fica... na esquina da 14 com o São Pedro. Eu não posso ir agora. Eu estou transportando uma prisioneira. Isso é loucura! Eu entendo, mas vejo aqui que o senhor tem um gato. Cala a boca, novo. Só me diz aonde eu devo ir, que eu vou. Esquina da 14 com o São Pedro. Tá bom. Eu estou a caminho. Espere no carro. Ah, eu estou no local, mas eu não vejo nenhuma agência, nenhum banco. Eu... Ei! Abre a porta! Bom, engenharia social. Alguns problemas pedem soluções mais simples. Todo hacker já teve que arrombar uma fechadura. E alguns tiveram a sorte de treinar com o equipamento da mãe. Pra onde, moça fugitiva? Titan. Isso é loucura. Quem tá fazendo isso, quem atacou o Mateus, Stacy Pink e tentou matar a minha mãe, só pode estar na Titan. Mas como a gente vai achar ele? Digitais eletrônicas não podem ser apagadas e todo mundo deixa. Sabe disso melhor do que ninguém. Pesquisou sobre mim, hein? Qual é Cyborg 247? Bom jogador, Anonymous, Weakless, gosta de jogar com o Estado Islâmico. Tem Edward Snowden na sua lista do Message. Navegar por cantos interessantes na internet não faz de mim um criminoso. Justamente o oposto, e te torna confiável. E qual é o plano? Eu não sei. Alguém me disse que tudo pode ser invadido. Aqui, vambora. Anda. Vamos lá. O segredo é fugir das câmeras. Alguns problemas têm que ter soluções radicais. Ali. É de lá que vem tudo. Vem aqui. Beleza. Isso é sério? Eu tava certo, não tava? Vê se bloquearam seu acesso. Aonde vamos? Direto pro coração. Andy, abra a porta, por favor. Eu acho que não atualizaram a lista. Acho que sim. Vem. Tarde demais. Escritório do Springer. Meet me room. O nosso acesso não é autorizado. Não vamos pedir a Andy. Saída de incêndio. Vamos pela escada. Não vai disparar. Um alarme. Já tinha disparado, pior não ia ficar. Muito bem, Jay. Elevador. Área restrita. Está trancada e tem risco de incêndio. Estamos cometendo um crime aqui, mas finge que não estamos, tá? Primeiro as damas. Mandy, abre a porta. Ah, pelo menos eu tentei. Como é que a gente vai entrar? Com uma senha. Não, Jess, por favor. Por segurança. Eu não ia apostar. Eu só ia mostrar pra minha mãe. Criptoanálise acústica. Os botões estão na mesma frequência. Tudo deixa um rastro digital. O Springer devia saber. Tem sempre alguém de olho.
Perigo, risco eu de choque. Eu já estive aqui antes, nessa sala. Impossível. Além de mim, a única pessoa que tinha senha daqui está morta. Não foi ele. Exatamente. Não foi. Quando quem morreu tenta acabar com a sua empresa, você para pra pensar. Às vezes... Bom, a sua única escolha é deixar a pessoa cometer um erro. Só porque você tá morto não significa que o acesso foi revogado. E eu não cometo erros. Mateu? Aquela moça que se matou deixou a senha pra trás. Até logo, até logo. A-T-E-L-O-G-O. É a senha. Jura que só eu percebi isso? Ah. Você tá por trás disso? Ping, Stacy, a minha mãe. Eles se meteram. Não era pra ter sido assim, Jesse. Com certeza não era. Não! Será que você não tá parta? Não tá cansada de ser coitadinha? O que você tá fazendo? Pra onde vai? De ser tratada como um peão? Springer, ele nunca quis o meu jogo. Ele me usou. Ele me trouxe aqui pra perder. Mas ele devia saber. Não. Não. Não existem mais segredos aqui. Você sabia que ele era o meu pai? Claro que sabia. Acha que o babaca ali é o único que invade registros de justiça? Eu fiz tudo por você. Peraí, aonde vai? A gente ia se vingar. A gente ia derrubar o seu pai. Não era isso. Só eu e você, juntinhos. A gente ia ser feliz. Bem, Ian... Isso é loucura. Eu nunca quis nada disso. E por essa razão, eu vou fazer isso por você. Peraí, peraí. Isso o quê? Matar pessoas? Bom, eu acho que todo mundo pensa que eu morri. Mas vocês três... estão com problemas, né? É, dois famosos criminosos cibernéticos tentando fugir da lei. Assim, no estilo GTA, né? Sério? Não tinha um plano melhor, não? Ah, é? E o super mega CEO tem telhado de vidro. Faz sentido um de vocês ter um ataque de fúria. Claro, se sentiu culpado. E se matou com uma arma de uma impressora 3D. Vocês sabem usar a impressora 3D, né? Para! Ah, para! Isso é loucura! Solta ela agora. Solta ela agora! Solta ela agora! Se você me ama, se você me ama, não faz isso. Eu te amei mesmo. Por favor. Eu amei de verdade, amei muito. Só que... a sua hora chegou. Não, não. Tchauzinho. Mateu! Não! A gente tinha tudo pra dar certo. O que aconteceu? Você sabe o que aconteceu. Ah, eu sei o que aconteceu. Agora somos só você e eu. Sai daqui! Não me toca! Tudo bem. Ai, você venceu, Mateu. Tudo bem. Eu desisto. Você venceu. Não tem como... nós dois saímos dessa, a menos que você me deixe ajudar. E por que eu confiaria em você? Por quê? É a única jogada lógica. Ian tá morto, não pode fazer nada. Você cuida da Jess e ela assume a culpa. E saímos dessa como heróis. Nossa, você mataria sua própria filha? Eu não vou deixar ninguém destruir a minha empresa. Você é uma pedra de gelo, cara. E aí, você mata ou eu mato? Sabe de uma coisa? Pensando bem, eu vou retirar a minha oferta. O quê?
Desligamento iniciado. Desligamento iniciado. Sem sinal. Calma. Ian. Ian. Calma. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Olha, não se mexe. Não se mexe. Não se mexe. Calma, calma. Não se mexe. Não se mexe. Fica tranquilo. Linus? Graças a Deus. Não tô acreditando. Isso é horrível. Tá tudo bem, Barclay. Acabou. Não acabou, só tá começando. Do que você está falando? Estamos offline, Linus. Os 100% de operação. 99% arredonda pra 100. Não tem graça. Não é só a Titan, é todo mundo. Quebramos a internet. Isso é muito ruim. Linus, eu sei que é um momento pessoal pra você, mas a minha função é pensar primeiro na empresa. Barclay. Tá demitida. Eu não entendi. O quê? É a responsável pelo acesso de funcionários? Sou. Então, nesse caso, quando alguém morre, você tem que deletar a senha para que nenhum hacker de 18 anos tente destruir minha empresa. Eu sei que é um momento pessoal para você, mas a minha função é pensar primeiro na empresa. Não pode fazer isso. Eu sou a Titan. E eu sou a voz da Andy. Sinto muito. Infelizmente, você não tem acesso no momento. Você salvou minha empresa. Eu não quero o seu dinheiro. Eu não estou oferecendo dinheiro, isso é minha influência, meus advogados. Você está bem encrencada. Eu posso te ajudar a se livrar dessa encrenca. Qual é a sua proposta? Desenvolva seu aplicativo para mim e a Titan protege você. Por sua vez, você protege a Titan, o de sempre. E se eu não aceitar a oferta? Não seja boba, Jess. Nós estamos falando de prisão. Não, eu não aceito. Não dessa vez. Você roubou uma viatura policial. Se descobrir o que aconteceu, a Titan já era. Você precisa muito mais de mim do que eu de você. Você é implacável. Eu disse que tá no meu DNA. Tchau. O que você quer? Já era pra ela ter acordado. Ela vai ficar bem. Eu sei. Eu tenho que ir. Ela se mexeu? Ela se mexeu. Chama alguém. Mãe, mãe. Mãe, me perdoa. Vai ficar tudo bem. Eu sei. Eu também te amo.